Bem-vindos ao B de Barbárie, as leituras do mês de agosto, que foram muitas. Bom, pessoal, eu queria começar falando com vocês pelo Kindle, porque eu sempre esqueço de mostrar para vocês o que eu li no Kindle quando eu faço leituras. E como eu falei para vocês recentemente, eu quero me esforçar para ler mais no Kindle. E eu perdi completamente onde está aqui o livro. O livro que eu li no Kindle então foi Bendita Seja a Filha Criada por uma Voz em Sua Cabeça, da poeta anglo-somali, ou somali inglesa, Warsan Shire. Este livro aqui, ele foi enviado para mim pela Companhia das Letras. Os parceiros, além dos livros físicos, todas as segundas-feiras a gente recebe uma lista com 5 e-books. E a gente pode escolher qual a gente quer. Esse foi um dos que eu escolhi. E eu fiquei muito feliz de fazer essa leitura. A Warsan Shire, além de ter essa dupla nacionalidade que me instiga muito, porque a outra única autora somali que eu já havia lido ou ouvido falar foi a autora de Minha Casa é Onde Estou e Igiaba Chego, que eu resenhei aqui. E é interessante porque a Igiaba, ela é então de expressão italiana e a Warsan Shire de expressão inglesa. E os poemas da Warsan Shire, eles são muito próprios. Eu acho que eles são uma exceção, porque eu acho que eles dialogam muito. E aí eu vou explicar para vocês o negócio da exceção. Eles dialogam muito com a poesia contemporânea, como da Rupi Kaur, da Riane Leão, mas eu acabo gostando um pouco mais. Eu não gosto tanto da poesia dessas autoras, infelizmente, mas a Warsan Shire, eu acho que ela dialoga tanto com essas poetas, internacionalmente falando, quanto um pouco nacionalmente falando, com Angélica Freitas, com Dia Nobre, com Aline Miranda, que são essas poetas que a gente tem, que eu pessoalmente chamo de filhas de Ana Cristina César, né? Acho que elas têm ali essa herança. E a poesia dela vai tratar de várias questões, mas principalmente da questão feminina e da questão familiar. Tem poemas belíssimos e ao mesmo tempo completamente melancólicos. É um livro curtinho e bilíngue, tá? A gente tem a tradução aqui numa página que é feita pela Laura Cis, e a gente tem a manutenção dos termos numa língua específica da Somália. Então, quando a gente lê, às vezes, em inglês, a gente se depara com alguns termos desconhecidos, mas provavelmente porque tem essa intersecção bilíngue no original em português. Também tem essa intersecção, mas pelo menos o português é a nossa língua nativa. Recomendo muito esse poema, ou melhor, esse livro de poesias. Ainda na esfera da poesia, eu peguei para ler Entre Nós Mesmas, Poemas Reunidos de Audre Lorde. Esse livro aqui, ele reúne então dois livros de poesia da Audre Lorde, que é o Entre Nós Mesmas e de uma Terra onde Outro Povo Vive, e Poemas Escolhidos Velhos e Novos, né, que é uma seleção feita. Esse livro também é bilíngue, tá? Ele é publicado pela editora Bazar do Tempo. É uma parceria que a Bazar do Tempo tem com a Ubu, a Relefante e a Relicário, com os livros da Audre Lorde. Todos eles têm essa identidade visual aqui, né? Eu já li, já resenhei aqui no canal para vocês a Unicórnia Negra, que é a publicação da Relicário nesta coleção, e já tem o próximo que eu vou ler, que é o Zami, uma biomitografia, que é publicado pela Elefante. E aí eu vou completando aos poucos, então, essa coleção pela qual eu tenho me apaixonado. Essa edição aqui tem tradução do Tatiana Nascimento com Valéria Lima, revisão da Jazz Oliveira e apresentação de Cidinha da Silva. Aqui eu senti uma diferença com relação à Unicórnia Negra Preta, porque a Unicórnia Preta fala de questões de negritude e LGBT como questões centrais. E as figuras da Umbanda e do Candomblé, ou seja, dessas deidades da matriz africana, ela é muito mais forte. Aqui entre nós mesmas, eu acho que ele está falando muito mais de um espaço mundano e feminino, talvez muito mais esse sentido de primeiros reconhecimentos que a gente tem, sabe? Então eu achei que ficou interessante sim essa união de livros de poemas, porque eles dialogam entre si. Se eu não soubesse que eram livros diferentes, talvez eu não tivesse percebido por uma diferença temática. Se poemas do Unicórnio Preta tivessem aqui, eles destoariam. Sigo encantada, apaixonada por Audre Lorde, fazendo mil marcações aí, como vocês podem ver. Ainda na poesia, que esse mês teve poesia. Eu li esse livro aqui que também foi enviado pela Companhia das Letras, na parceria,
30 Poemas de um Negro Brasileiro, do Oswaldo Camargo. Esse poeta aqui é um poeta vivo, nacional, que mora aqui do ladinho, em Bragança Paulista, onde eu tô sempre, que minha família vai para lá, e que eu não conhecia, e eu fiquei encantada em conhecer. Primeiro porque eu amei essa edição. Quando chegou, já foi o livro que mais me chamou a atenção por causa dela. Quando eu comecei a ler, levei um susto bom. Descobri que o prefácio era do Florestan Fernandes. E aí tem o prefácio do Florestan Fernandes. Tem a resposta do Oswaldo de Camargo ao Florestan, que é muito interessante porque ele fala da inspiração que é para ele a Hilda Hilst, que é uma poeta que eu amo, e a prosa dela eu já resenhei quase que completa aqui no canal. O único livro que eu pulei foi um livro que eu não consegui mesmo fazer uma resenha. E eu já li toda a poesia dela, mas eu acabei não resenhando na época aqui pro canal. Só que ele vai contar pra gente que ele se decepcionou ao conhecer ela. Muito por uma questão de classe e gênero aqui. Essa distância entre eles é muito forte. Então, aliás, classe e raça, né? E aí ele vai falar dessa desilusão, mas ele fala, né, de como ela segue sendo uma poeta que o inspira. E aí depois a gente tem as poesias que foram publicadas inicialmente com o nome de 15 Poemas Negros. Mas aí os últimos 15 são chamados de Mais 15, uma seleção de 1964 a 2017. Então aqui é meio que uma coletânea do poeta também. Depois, fiquei sabendo que a senhorita Ariana Harvix viria para o Brasil. E aí eu fiz uma maratona. Eu ia gravar um vlog para vocês, mas eu vi que não ia funcionar com esses livros, então eu desisti da ideia. E eu li Morra Amor, A Débil Mental e Precoce. Nessa ordem, os três livros que foram todos escritos pela Ariana e traduzidos pela Francesca Angiolillo formam a trilogia involuntária da paixão. É uma trilogia de livros independentes que podem ser lidos em qualquer ordem. A ordem que eu apresentei para vocês é a ordem de publicação, mas quando a gente lê eles na sequência assim, é muito fácil montar o painel e entender aquilo como uma grande foto familiar, já que todos eles vão intercalar questões de família com prisões da sociedade, com tabus da nossa sociedade. Então acho que enriquece muito fazer essa leitura. Da autora eu já resenhei aqui para vocês Degenerado. Vou deixar aqui nos cards. E se não me engano, se der tudo certo na minha programação, o próximo vídeo que vai sair aqui no canal é exatamente a resenha da trilogia Involuntária da Paixão, então eu não vou me deter muito nesse assunto. Depois eu li dois livros gaúchos, dois romances gaúchos. O primeiro deles, pro Clube Dubli do mês, foi 5 ou 6 Dias, do Danilo Hausen Mizoguchi. Esse livro aqui vai contar a história de uma geração, né, perdida, uma geração que não lutou contra a ditadura pela democracia e não enfrentou grandes questões políticas e acabou desperdiçando um momento, talvez, de florescimento. A história se concentra em dois personagens principais, o João e o Dante, e esses dois personagens vão representar, então, duas faces opostas de pessoas bem-intencionadas à esquerda e como aquela geração muitas vezes se comportou. Então, o Dante, que é um pouco mais riquinho, um pouco mais classe média, etc., ele vai ser um grande reformista, cooptado por grandes empresas, com falsas ideias de mudança, enquanto a gente tem o João como um personagem que se acha revolucionário, mas a revolução acontece ao redor do umbigo dele. O João, ele vai morar na rua para mostrar que ele é desprendido, que isso e aquilo, mas a gente vai ver ali ao longo do livro ambas as situações se definharem. Eu quero falar mais desse livro com vocês, ainda não gravei a resenha. O outro que eu, esse sim, gravei a resenha, foi Tubiano, de Nicole Reis. Esse livro aqui conta a história de uma família envolta em questões fortíssimas de raça, então a questão do trabalho doméstico, de uma matriarca e como isso se desenrola nas relações familiares. É um livro muito interessante, é o livro de estreia da Nicole Reis, publicada aqui pela Editora Quintal, e eu fiz um publi desse livro. Então, eu li esse livro para fazer a resenha para vocês. Uma forma de me ajudar de forma gratuita, além de curtir esse vídeo, que vocês podem aproveitar e curtir agora, além de se inscrever no canal, caso você não me siga até agora, se inscreva também para receber todo o conteúdo que eu publico aqui, é incentivar, é engajar
nos conteúdos postados como publi editorial, porque isso mostra para as marcas que quando eu publico alguma coisa e elas me pagam, isso tem retorno, né? As pessoas ficam sabendo do que elas estão publicando, produzindo, e que eu acho que é ainda mais importante com uma autora nacional, livro de estreia, livro grandinho e uma editora independente. Então passem lá no vídeo de Tubiano e engajem, assistam, comentem, isso ajuda muito mesmo. Claro que se você tiver disposição e possibilidade, você também pode acessar catarse.me/bdebarbarie e me ajudar mensalmente de forma financeira a partir de R$ 8. Então, da forma que for, fico feliz e agradeço já antecipadamente a ajuda de vocês. Depois, mais um livro que já saiu resenha aqui, O Galo de Ouro, do Juan Rulfo. Esse foi o livro do mês anterior, então de julho, do Desafio Hispanohablante. Acontece que a gente atrasou tudo, então saiu atrasado, mas já está no ar. Esse vídeo aqui está no canal da Tati, então corram lá para ver. Eu gostei bastante dessa leitura, mais do que eu imaginava, porque eu tinha ouvido gente falar que ele não era um livro tão interessante assim do Rulfo. Eu discordo. E eu queria aproveitar este vídeo aqui para agradecer ao Norbe, que me presenteou com ele. Um tempo atrás eu li com o Norbe o Pedro Páramo aqui ao vivo, e no meu aniversário, em algum ano depois, ele me mandou então o Galo de Ouro. Eu tô muito feliz agora de ter lido ele. Espero conseguir ler O Chão em Chamas para completar aí a obra do Rulfo. Esse livro aqui, ele é um livro escrito como um texto para cinema. E é por isso que ele difere tanto do resto da obra do Rulfo. Ele vai contar a história de um homem que vai em rinhas de galos, ele acaba ganhando um galo ali meio mequetrefe, que ia ser morto, ganha algumas lutas, mas acaba mesmo por chamar a atenção de pessoas importantes e trabalhando para elas ele vai enriquecer. Ele também conhece o amor da sua vida, que é o seu amuleto da sorte também. A forma como opera essa personagem eu acho incrível na narrativa. Mas para saber mais, corram lá no vídeo com a Tati. Aí eu li a incrível e triste história de Cândida Erêndira e sua avó desalmada. É um livro de contos do Gabriel García Márquez que faz parte do projeto Lendo Gabo. Eu tenho feito vídeos de dois em dois da obra do Gabriel García Márquez. O 100 Anos de Solidão, que eu acabei pulando porque eu não consegui ler, não tava na vibe. Eu quero fazer sozinho. Então eu vou fazer a resenha dele mais pra frente, depois que eu ler o livro desse mês, que é O Olhos de Cão Azul. Se você estiver vendo esse vídeo antes do dia 24 de setembro e tiver o livro aí em casa e quiser ler com a gente, é só me chamar aqui no comentário do YouTube ou lá no Instagram, @bdebarbarie, que eu explico como funciona o nosso projeto. E aí vem as resenhas deles aqui juntos. O que eu posso dizer é que esse aqui é o livro, talvez, que tenha mais teor fantástico que eu li até agora, do Gabriel García Márquez, e também o livro com a história mais triste. A avó desalmada da Cândida Erêndira, a história triste, realmente são, tipo, muito tristes, é muito desalmada, é muito incrível e é bem longa, é um dos textos mais longos do livro, é quase um terço dele, é só essa última história, mas eu vou falar mais pra vocês na resenha específica dele. O último vídeo que saiu do canal, eu falo de vários livros, mas entre eles, O Mundo Desdobrável, Ensaios para Depois do Fim, da Carola Saavedra. Esse que é um livro, evidentemente, de ensaios, eu recebi da Salvo Conteúdo lá no Instagram, junto com a editora Relicário, para participar de um encontro, de uma aula com Carola Saavedra e poder esmiuçar esse livro que fala da criação artística, mas ela extrapola isso. A Carola Saavedra sai da criação artística para falar de literatura indígena, para falar de vivências políticas, para falar da ocupação da literatura. E ela faz isso intercalando ficção e não ficção, fazendo criações ficcionais baseadas na própria investigação literária que ela está fazendo naquela parte dos ensaios. Então é muito massa o que ela faz aqui. Eu amei, eu devorei. Eu enchi de post-its, eu postei um monte nos stories sobre ele. Eu fiquei encantada com a Carola falando. Eu amei ver ela no podcast, no Página 5, que eu vou tentar lembrar de deixar nos comentários fixados, falando sobre o livro também. Então, estou mais oficialmente apaixonada pela Carola. Antes dela, eu só havia lido o Com Armas Sonolentas, que já é um livro que, quando eu vi ela falar sobre ele pessoalmente, eu fiquei encantada, queria reler. Tenho outros livros dela. Essa é uma paixão que não tem jeito. Eu e Carola aqui, ó, já estamos fechada pro resto desse canal. Vocês vão ver muito da Carola por aí, podem ter certeza. Mais um livro de poesia, porque esse mês foi foda, preciso de poesia. Eu li 69 poemas e alguns ensaios,
Esse livro aqui é uma reunião, uma coletânea de várias poetas que vão falar sobre o gozo e o prazer feminino e que foi organizada pela Raquel, da Oficina Raquel, a editora, e aí ela é publicada em parceria com a editora Jandaíra. Na época eu ganhei dois desses livros porque cada editora me mandou um exemplar e eu sorteei lá no canal, lá no Instagram. Ó, o canal Instagram. Tem ilustrações aqui dentro, estou mostrando para vocês enquanto eu falo. O outro exemplar eu sorteei por lá, num Reels que eu fiz lendo poesia erótica. Então me sigam por lá também. Eu tô tentando lembrar de quando fizer Reels jogar pra cá, mas às vezes eu me esqueço. Então por lá vocês ficam a par de tudo, principalmente dos sorteios que costumam acontecer por lá. Inclusive, meu aniversário é no dia 18 de setembro agora. E eu queria muito completar 8 mil seguidores por lá. Faltam 30, 20 e poucos, algo do tipo. Então aproveitem e me ajudem aí com essa meta. Olha que lindeza de edição, sério. E esses alguns ensaios são alguns mesmos, tá? Eles estão no comecinho do livro. Então, assim, ó, na página 17 começam os ensaios. E eles vão até a página 32. Então, são 15 páginas de ensaios de diversas autoras. E depois poesia erótica e ilustrações. É uma delícia ler esse livro. Minha única crítica é a mesma crítica que eu fiz para a coletânea de poetas negras brasileiras, que é colocar os poemas por ordem alfabética do autor. Eu sei que tem questões internas, tem o ego de todo mundo, que tem a questão de como você administra isso, mas eu acho que realmente prejudica a publicação. Se vocês pudessem ver as minhas marcações, elas estão majoritariamente no final. Se eu não tivesse lido até aqui, ó. Então, assim, o livro tem. Deixa eu ver. O livro é pequenininho, ele tem 140 e poucas páginas. Até a 88 eu tinha marcado um poema só. Depois eu marquei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então é um livro pra mim que ele fica desbalanceado com relação a livros, poemas que eu gostei. É claro que isso é uma questão de gosto, mas quando você organiza por uma lógica interna dos poemas e não por algo tão objetivo como ordem cronológica do nome da autora, você tem mais a possibilidade de mesclar um poema doce e um poema forte, ao invés deles ficarem por acaso reunidos em algum canto do livro. Por último, mas não menos importante, o quadrinho do mês, Manifesto Comunista, uma adaptação feita pelo Martin Rolston do texto original do Marx e do Engels. Eu li o livro aqui, eu li esse texto aqui, eu comecei a ler o livro em si da Boitempo, inclusive durante setembro, é sempre bom lembrar. Manifesto Partido Comunista, A Origem da Família da Propriedade Privada e do Estado e Marx, Uma Introdução, que também está resenhado aqui, esse primeiro. Os três estão com desconto na Boitempo, com o cupom Boit Marx Engels 20. Aproveitem e garantam os seus. Eu comecei a ler em agosto o Manifesto Comunista na edição da Boitempo. As duas edições estão na promoção. A minha é que tem essa capinha que eu vou deixar aqui na tela para vocês. Eu li o texto do manifesto, mas ele tem sete textos extras, né? Então eu tinha lido a introdução, o manifesto e agora os seis textos pós-leitura eu estou lendo. Eu estou no segundo, já li o segundo, vou pro terceiro. Tem ainda um chão, então em setembro eu volto para falar para vocês sobre o manifesto de modo geral. O que eu achei desse quadrinho é o seguinte: ele não é o texto integral do manifesto, acho que nem seria possível. Ele traz questões centrais, ele traz partes que eu acho que dialogam muito com o público. Ele pula ali a terceira parte, se eu não me engano, que é a parte em que o. Não é que ele pula exatamente, mas tem uma parte que é chatíssima, que o Marx e o Engels vão falar dos tipos de socialistas. E aí, ao invés de fato eles falarem e trazerem esse texto, eles fazem monumentos a cada tipo de socialista. E são tipos de socialistas, comunistas, marxistas, enfim. Aliás, marxistas não, né? Mas socialistas e comunistas, pessoas de esquerda, que Marx e Engels estão criticando. Então ele acaba encurtando essa parte que eu acho a mais chata. Então eu acho que, assim, o manifesto como gênero, já é um gênero que ele é popular, ele já serve para cativar as pessoas. O Manifesto Comunista é super tranquilo de ler. Eu li ele pela primeira vez há uns 10 anos, pelo menos. Essa edição aqui é ainda mais fácil, mais palatável, mais dinâmica para você dar para alguém que talvez não fosse ler o texto na íntegra.
A arte é belíssima, mas eu preciso confessar que eu acho ela tão detalhada que eu precisei ler o texto e depois voltar e ver parte a parte o desenho com o texto, porque senão eu me perdia no texto para poder ficar vendo os detalhes que são maravilhosos, que trabalham muito bem com o texto, mas que são sim cheios de pequenas coisinhas dessas páginas gigantes e aí acaba por nos desviar a atenção. Uma coisa que eu achei interessante também é que o autor conta aqui no começo a sua experiência com o texto original, que eu acho que enriquece muito a obra, e que a gente tem o Marx, né? O livro é do Marx e do Engels, mas a gente sabe que a figura que ficou mais famosa foi o Marx. No começo do livro, o Marx começa a conversar com a gente, e ele vai conversando durante todo o livro. Então ele vai aparecendo em várias partes. Então, aqui ó, o Marx subindo e descendo e contando pra gente as coisas. Ele quebra essa quarta parede, ele conversa com o leitor. E aí tem um momento, por exemplo, em que ele tá falando da mulher, como ela é vista como propriedade privada no capitalismo, em que ele pega e ele fala com a gente assim, como se fosse segredar alguma coisa. Então é bem legal essa dinâmica de diálogo. Eu acho que o Martin Rosson foi muito feliz em aproximar o leitor. Por outro lado, tem essa questão de que eu acho que tem que ler o texto uma vez e depois ler os desenhos, porque tem muita coisa ali para ser vista. Enfim, gente, essas foram as minhas leituras de agosto. Eu li pra caramba. Queria indicar pra vocês um post que eu fiz lá no Instagram, que começa com um texto escrito: "Não me elogie pela quantidade de livros que eu leio". Queria trazer essa reflexão pra vocês. Então, se vocês puderem ir lá ler e comentar o que vocês acharam, pode ser nos comentários, pode ser no inbox comigo. Eu ficaria muito, muito feliz mesmo. E tem um pouco a ver com isso, com todos os conteúdos que eu trago pra cá e que conseguem transparecer para vocês a quantidade, o volume de leituras que eu faço. Mas eu gostaria mesmo que vocês, ao invés de comentarem, caramba, quanto você leu nesse vídeo, vocês comentarem assim, caramba, que diversidade, caramba, que legal tá o título, caramba, tal coisa eu não conhecia. Esse é o tipo de coisa que realmente me deixa feliz de ouvir, de ler, enfim, em todas as plataformas, mídias e possibilidades de download. É isso, gente. Vou parar aqui de matraquear. Um beijo para todo mundo e principalmente para as pessoas que curtiram, comentaram, se inscreveram e me apoiam no Catarse. Fui!